Boa noite, boa noite, bom dia, tudo bem com vocês? Olha aqui, nós já estamos já nos preparando para o mega encontro de ciclistas. Nós vamos tudo para Paulista. Hoje vão se reunir aqui os grupos de São Caetano, do ABC, né? E nós vamos tudo juntos para lá. Histórico para todos nós ciclistas, falando de um mega pedal, onde está reunindo vários grupos de todas as regiões de São Paulo, até mesmo interior, que o objetivo maior é fazer uma manifestação pacífica, bem claro, para mostrar para as autoridades que nós não somos invisíveis. Nós ciclistas somos família, trabalhadores, seres humanos, que é onde nós estamos buscando mais segurança. Conscientizar motorista, independente de qual categoria que ele pertence, a nos respeitar, porque não é possível, cada vez mais estamos perdendo amigos aí em acidentes, onde é inadmissível. Então esse mega pedal, onde foi o idealizador, é o Colina, lá da Zona Leste, movimentou praticamente São Paulo todo aí, para a gente hoje estar na Paulista. Vamos estar lá na Praça do Ciclista e lá faremos sim uma volta completa para manifestar a nossa insatisfação diante do que está hoje. Então, vocês que estão nos assistindo, você que é ciclista, pensa nisso, trabalhe também dentro desse viés, que é importante. E você que talvez está nos assistindo não seja ciclista, possa entender o que nós estamos buscando. Buscando paz, amor, respeito e, acima de tudo, a união referente às nossas vidas. Um dos precursores dos Peba. Peba Pedal. É ou não é? Esse aqui é o Sidney, um grande amigo. Eu pedalo com eles também. E fiquei pra trás, né, meu? Verdade, viu? Pegamos pesado com ele. Pegou aqui, ó. Pesado, quase me infartou, mas tudo bem. Mas chegou, né? chegou. Inteiro. Eles não abandonam ninguém. Ninguém fica pra trás. E aí, Sidney, o que você acha do movimento hoje? Como é que vai ser? Você acha importante? Sim, importante para mostrar pro governo, mostrar para as autoridades que as bikes estão presentes em todos os lugares. A gente precisa de segurança. Somos mais um veículo nas ruas, junto com as motos, junto com os carros. Somos mais um veículo. Mas é isso aí, galera. Isso aqui é o Sidney, é isso aí. Dos Peba. Valeu, Montal. São 14 grupos aqui, é isso? Eu acho que depois eu vou contar. É verdade, mas tem bastante. São 14 grupos. De São Caetano. De São Caetano, hein? Vai ser mais de 90 grupos lá na Paulista. Já pensou? 50 mil bikes? Hoje nós vamos causar lá na Paulista, hein? É isso aí. Tá? É isso aí. Ficamos por aqui, daqui a pouco a gente se vê. Valeu! Fizemos um pit stop aqui na frente do cemitério. Olha aqui um morto vivo aqui, ó. Fala, Jorge, fala um oi aí. Bora, tive consolação. Estamos aqui no cemitério da Consolação. Um pit stop para tomar uma água, tirar a roupa porque esquentou. O pessoal tá lá atrás, ó. Pronto para partir. Bora pedal!
Chegamos na Paulista. Tá aí o pessoal do ABC, aqui de São Caetano, né? E a gente vai se encontrar com mais um pessoal aqui, pessoal de São Paulo. Olha aqui a docinha aqui, ó. Ela é filha do Edson, um apoiador do Pedal São Caetano. E eu falei, ela não vai aguentar chegar até Paulista. Chegou? Cansou? Gostou? É isso aí, tá vendo? Aqui é pedal para todas as idades, hein, pessoal? Beijo. Renata, qual é o impacto que você espera aqui com esse mega evento e essa mega reunião de ciclista aqui na Paulista? É exatamente isso, a gente se vê, se conhecer, trocar ideias e desse convívio a gente se perceber enquanto comunidade. É preciso, né? É preciso, é fundamental. Vamos agitar as autoridades? Elas já estão demorando, né? Elas estão demorando, né? Porque o pedalar nunca deixou de existir. Legal. A gente não está inventando a roda, a gente está simplesmente sendo o que a gente tem que ser, gente nas ruas. Você pedala há quanto tempo? Como meio de transporte desde 76, faz as contas. Mas eu faço 70 anos esse ano, então eu pedalo há exatamente 65 anos sem rodinha. É isso aí. Pessoal, é isso aí. Vem pedalar. Pedalar é saúde, galera. Olha que bonito que está isso daqui. Valeu! Chegando em São Caetano, pedal concluído, um sucesso. E é isso aí, pedalar é. Pedal é vida, gente. Então, vamos pedalar, pessoal. Tá convidado, hein, Giba? Na próxima você participar de um pedal desse, a gente te arruma um triciclo. Pode ser? Ou então a gente põe você na garupa. Beleza? Fui! Missão cumprida, estamos aqui no Chafariz da Kennedy, acabou. Foi mais ou menos uns 40 quilômetros, mas foi tranquilo. Esquentou, fez um dia maravilhoso, daquele frio que estava na saída. E graças a Deus deu tudo certo. Vou apresentar um cara para você aqui, ó. Ó, Francisco, vem cá. Esse aqui, ó, Giba, esse aqui é o Francisco. Apoiador, né, Francisco? É. Do Pedal São Caetano, há quanto tempo que você pedala? Quanto ano? 4 anos com o Pedal São Caetano, fazendo puxa. O puxa é o cara que vai lá na frente, vai puxando todos os pedais. Ele é o responsável para essa galera sair e voltar em segurança, né, Francisco? Excelente. É isso aí. Manda um abraço pro Gilberto. Ô, Gilberto, vai entrar segunda-feira lá no Sanca. É isso aí, chama, convida ele pra pedalar. Vem pedalar. Ele não sabe pedalar, a gente ensina? Ensina aqui, ó, aula de graça ainda. É isso aí, Francisco, obrigado. Obrigado. Fica com Deus. Eu também. É isso aí, hein? Tamo junto. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Como é teu nome? Thomas, esse aqui é o Thomas. Olha aí, Giba. Ele sabe pedalar, ó. Ó, sem rodinhas.
Tá vendo? E você ainda não aprendeu. Thomas, manda um beijo aí pro Giba. É isso aí, Thomas. Faz aqui. Fechou? Valeu, galera. Tamo junto aqui no pedal. E é isso. Fui. Valeu.